Voltamos, pessoal. Vamos na praça dar uma gravadinha, né? É, aproveitar a oportunidade que nós estamos aqui no centro. Aproveitar a oportunidade que estamos aqui no centro para gravar um pouquinho para vocês aí. Hoje é o sabadão, como eu falei. Um dia caloroso, sol tá ardido, bastante nuvem no céu. Estamos aqui no centro agora da cidade. Estamos aqui pertinho da praça. Vai admirando aí as belas imagens. Só que agora é durante o dia, né? Esses dias gravou um pouquinho na praça, mas foi à noite. À noite o centro, daqui uns dias começa a abrir, né? Ah, é, a gente vem para gravar. Árvore, como é que tá bonito, cheio de folha amarela. Vamos chegar mais perto. É flor. É. Dá uns cachos bonitos. Tá bonito, hein? Como a gente falou no vídeo, né? Fomos na loja ali comprar calça para mim trabalhar. Enfim, agora nós estamos aqui na praça aqui, dando uma voltinha com o mozão. Isso aí. Bom, pessoal, a gente falou o negócio do Converge 3, é porque a gente vai abrir o buraco para pôr o poste, né? Isso. Aí talvez a gente vai lá hoje. Aí, se der, a gente grava um pouquinho pra vocês verem onde é. Bonito, né? Não, bonito. Bem folhadinho. Vamos ver se nós conseguimos mostrar um pouquinho. Ah, esse cachinho de perto. Bem folhadinho, amarelo. Um cachinho pendurado aqui. Cheio de botãozinho pra abrir. Ali é o hotel. Chafariz ligado ali. É, tá funcionando. E é isso. Vamos lá pra cima ou vai encerrar? Não, vamos passar ali pelo chafariz ali, né? Já desce. Vamos passar por aqui mesmo. Vai. Por aqui? Isso, por aí mesmo, né? Passa ali. É bonita essas flores. Cheirinho gostoso, né? Cheirinho gostoso, né? É, bonito. Amarelinho.